fantástico estar aqui para falar desta banda e desse disco. Aqui tem umas coisas muito interessantes. Mesmo que você conheça o INT, o antigo Yesterday and Tomorrow, tá? Acho que vale a pena escutar algumas curiosidades aqui desse disco que eu vou comentar, vou dissecar aqui hoje no nosso programa. Bom, a primeira coisa curiosa é que essa banda americana, né, ficou conhecida como a melhor banda de abertura lá dos anos 80. Ou seja, todo mundo queria que os caras abrissem o show. Eu não sei se isso é bom ou se é ruim, né? Porque eles nunca iam roubar a noite. Ou eles eram uma banda muito boa, né? Eu sei que até 84, os álbuns dos caras, né? Tirando os álbuns dos anos 70, que eram bem hard rock, né? Quando eles resolveram mudar pra metal mesmo, são excelentes, né? Pelo menos os três, assim, dessa fase, são muito bons. E aqui é interessante esse álbum porque essa aqui foi a primeira coletânea da era CD, né, do INT. Eu lembro que eu comprei esse álbum importado numa loja assim de magazine, tipo o Magazine Luiza hoje, mas naquela época era o Eldorado, né, em long box. O que era o long box? Né? O CD não vinha naquele formatinho quadradinho. Para chamar atenção, né, em relação aos outros lançamentos, era uma caixa de papelão que valia 3 do CD. O CD vinha embaixo, né, e a arte da capa era grandona para chamar sua atenção. Se você der um Google aí e colocar, né, CD long box, você vai perceber como é que era. Então era uma coisa para chamar atenção, mas o CD mesmo vinha ali encapadinho. E eu joguei fora esse long box. Imagina quanto não valeria isso hoje, né? Naquela época você falava assim, ah, isso aqui só vai atrapalhar. Enfim, esse meu álbum é esta versão, tá? Foi lançado em 90, que é o best of dos caras de 81 até 85, tá bom? Então tá aí meio que... não é o mascote deles, né? Porque esse ele apareceu acho que em um álbum, ou dois, sei lá, tá? Eu me lembro, deixa eu ver aqui, em Rockin' with Crust que aparece esse carinha aí, né? Esse robôzinho. Não sei nem se a gente pode chamar de mascote da banda, mas aparece de novo aqui, né? Nesta coletânea. Vamos dar uma olhadinha então como é que é esse CD. Então tá aqui, ó, 16 faixas, tá? Da banda, o CD ainda, olha, com o código de barras gigante à esquerda, né? Estavam tentando padronizar essas coisas ainda. Lançado pela AM Records, né? Então aqui, basicamente é só isso que a gente tem, né? As faixas não tem mais muita coisa no encaixe, vocês vão ver depois, né? E eu vou começar a comentar cada uma das faixas aqui desse álbum. Mas olha que fantástico que era esse metal dos caras. Vamos lá então, né, para contar um pouquinho aí de cada uma das faixas. Aqui tá então a capinha do CD, né, formação clássica aí com o Dave Manichetti, o batera Roseman, se não me engano, tenho certeza que, né. Então a gente vai falar aqui, de cabeça eu não lembro, gente, desculpa que os vídeos aqui são feitos de cabeça, todos os integrantes da banda, mas todos excelentes músicos, eu acho que alguns aí já faleceram, né. E olha que vinha aqui de informação, olha, isso aqui é um compact disc, né? Tá, o resultado talvez seja uma combinação do Digital Playback with Laser Optics, tá? Então, olha, os caras ainda explicando, né, como é que funcionava a tecnologia do CD nessa época. Muito legal ler essa coisa, falar assim, poxa vida, né, ó, tipo, mantenha seco, limpo, passa um paninho, né? Como é que se limpa o CD? Meu, sensacional, né? Acho que isso é uma coisa histórica, né, você ter essas informações daquele período que o CD estava começando, porque não tinha que era o CD, né, como é que funcionava. Mas vamos lá, então, aqui tem também a propagandinha, né, do home video dos caras, ao vivo em São Francisco, e os Summertime Girls, ao American Boys. Tá? From the Moon é a abertura, né, que é um instrumental de abertura fantástica, talvez uma das melhores intros, né, dos anos 80, muito legal mesmo, encaixa direitinho. Né? E você já escutou aí, logo em seguida, Open Fire, que eu acho que era uma coisa pra trabalhar, porque era o álbum, né, que eles estavam lançando, que era um álbum meio ao vivo, meio de estúdio, tá? Nesse período. Tá? Então, um heavy metal perfeito, um hard and heavy perfeito. Tem umas dosezinhas comerciais, né? Mas não é xarope. Então, putz, adoro o baixo bateria dessa faixa. Agora que começa pra valer, gente. Hurricane. Né?
talvez uma das melhores faixas do álbum aqui, aquele rap duro, direto, né, onde as guitarras mandam, dá uma olhada aí, ó. Meu, excelente faixa, tá? As guitarras, como eu falei, mandam pra caramba. É um vocal, meu, muito legal, muito bem encaixadinho, tá? É, você percebe que não é aquela coisa do reloginho, né? Tem um pouco de adaptação ali, tem alma, né, na música, tá? Seguindo, só vai melhorar, tá? Mystic, meu, você quer saber o que é um riff, né? Como se faz um riff e como é que você faz uma música simples, bem feita, chegar ao auge, ser perfeita? Vai escutar essa música, Mean Street, tá? Tem um videoclipe dela muito legal, os caras já fizeram um videoclipe. Ó, a dica fica isso também, né? Eu vou falar dos vídeos oficiais que eles faziam naquela época. É muito tosco, mas é muito legal, tá? Bateria maravilhosa, guitarra maravilhosa, vocais perfeitos, tudo encaixando, cara. Então é impressionante, até os backing vocals são maravilhosos, tá? É um clássico do Hard and Heavy, é um clássico, meu, do rock pesado americano, tá? Mean Streak, escute essa música, daqui a pouco a gente toca um tequinho dela, tá bom? E vai ver o vídeo dela. Aí começamos com Rescue Me, tá? É claro que uma banda desse porte sempre vai ter uma balada, tá? Afinal, eles eram os queridinhos pra abrir shows, tem que ter um pouco de tudo. Então, Rescue Me, Me Resgate, é uma baladinha ótima, que também tem peso. Então, meu, vale a pena escutar também, né? Aí chegamos em Black Tiger, meu, putz grila, é música melódica pesada perfeita, né? Tem um equilíbrio entre ter melodia, ter peso. Poucas bandas conseguem fazer isso sem soar forçado, sem soar falso, sem soar robótico, tá? Essa banda consegue. Então, maravilhoso, tá? Antes de continuar, olha um pouquinho aí de Mean Streak. Assim como o Black Tiger que eu tava falando, a gente canta o riff junto, a gente vai no embalo da música. Ela não soa forçada, ela não soa mecânica, ela soa natural, tá? Dirty Girl é uma ótima balada também, não é das minhas favoritas, né? Mas eu gosto bastante do baixo da bateria aqui, é uma ótima faixa, não é das minhas prediletas, tá? E a gente encerra aqui esse primeiro lado, vamos dizer assim, né, com Forever. Mais um clássico absoluto aqui, melodia, backing vocal maravilhoso, né? Não tem como não cantar junto. Perfeita faixa, é muito boa, tá? E aí já começam a aparecer algumas dúvidas pra mim, né? Onde está Don't Stop Running? Que tem um videoclipe dos mais bizarros, né? Não tem Don't Stop Running aqui nessa coletânea, deveria ter, caberia aqui com certeza. E você vai assistir esse videoclipe agora, tá? Para aqui, para o que tá fazendo, para tudo que tá fazendo e vai ver Don't Stop Running, que é bizarro. Pensa a situação assim, é o cara, a mocinha não gosta do cara, o cara é rejeitado, mas a mocinha tá em apuros. O cara se transforma num herói, mas ele se transforma num robô. Meu, sério, a hora da transformação, o voo e tudo mais, é bizarro demais, é bem anos 80, né? Vai assistir isso. Vamos em frente aqui. Aqui é o encarte do CD, só tem isso, tá? Só tem capa contra capa, encarte. Duas pagininhas só, né? Frente e verso. A lista das músicas, ainda tentando entender o vermelho aqui, que ele encaixa muito bem, muito forte. Um pouquinho da história do IMT, né? Aqui à direita, então a banda que começou lá, né?
como Yesterday Today nos anos 70. E aí, realmente, a partir do Earthshake, né, depois do Mean Streak e do Black Tiger, né, são os três que eu acho fantásticos. E Rockin' Trust também, tá? É, depois vai caindo um pouquinho, até o Vampire aceitável, depois do Contagious pra frente, realmente eu não curto muito, mas beleza, né, vamos lá, vamos em frente. Então tem um pouquinho aí, um pouco da história da banda, que acho que nesse período ela já tava meio parada, se eu não me engano, tá? Faixa número 9, Midnight in Tokyo, né? Outra balada com baixo perfeito, super bem feita, tá? Eu não entendo porque Don't Stop Running não tava aqui, mas Midnight Tokyo tinha que estar, né? Então elas são muito parecidas, né? Naquele, meu, modalidade de, meu, balada destaque com backing maravilhoso. Hang and High, meu, talvez seja a minha faixa favorita. Talvez seja a melhor faixa dessa banda, né? Perfeita. Acho que ouso dizer que foi a primeira música que eu escutei deles que me fez ir atrás do resto, pedir pra gravar na época. Comprar os álbuns, gravar tudo. Então, meu, Hang and High é a melhor faixa do INT, na minha opinião, tá? Maravilhosa, né? A essência do heavy metal americano tá aqui, né? Lipstick and Leather, ela já vai começando a ficar um comercial, né, dado em Rock and Trust, mas não é banal, é uma faixa acessível, mas sem ser banal, né? Ela funciona. Então, é alegrinha, é festeira, mas funciona. É uma luz amarela, acendeu uma luz amarela, mas funciona. Summertime Girls, aqui sim, aqui acendeu vermelho, né? Então aqui essa faixa aparece já no Open Fire, lá no lado que não é o ao vivo. Já a banda já tentando suar muito glam metal, muito, né, LA, assim, pra atingir, de repente, um público maior. Acho que os caras tinham que escolher, né? Ou a gente vai virar trash, a gente vai virar glam. É claro que pra eles era mais próximo virar um glam, tá? E aí a gente percebe essa vontade da banda de, meu, querer dominar, entrar no mercado, sair de ser banda de abertura, tá? Mas não funciona, né? Aí começa a soar falso, começa a soar forçado, tá? Beautiful Dreamer, a mesma coisa, é ladeira abaixo, né? Aí fica comercial, não tem peso, os vocais não tem nada a ver, né? A gente tá acostumado, é triste ver a banda chegando aqui, tá? Faixa 14 é uma faixa ao vivo, né? 25 hours a day, né, live. Ela é acessível, mas ela é aceitável, né? Ok, tem um certo peso, tem guitarras e vocais bem INT, é, né? Uma faixa média, ok? Baron Boogie, meu, aquela faixa festeira, não acrescenta nada, só mostra que ótimos músicos podem fazer música fácil, né? Ótimos músicos podem ficar tristes porque não são reconhecidos e falar assim, ah, vamos pro lado mais fácil, vamos pelo caminho mais fácil, tá? E aí chegamos, infelizmente, aqui na última, I Believe in You, né? É outro clássico, uma balada muito pesada, muito bem feita. Acho que até devia eles deixaram pro final, talvez se fosse uma faixa que encerrasse o show, não sei dizer, tá? Mas você merece escutar essa faixa também, tá? Então tá aí, gente, ficou longo o vídeo, mas eu precisava realmente contar essa banda. Você que não conhece o INT, né, dá uma chance pros caras. Vai lá escutar o Mean Streak, o Black Tiger, começa a aparecer o Hurricane, até o In Rock with Trust, se você gosta de coisas mais acessíveis. Não comece pelos outros por enquanto. Vai ver esses aqui, aí depois você vai procurando o resto, tá bom? Concorda comigo? Ah, desculpa, se você não concorda comigo, oh, sorry, cara, mas não dá, né? Não dá pra não concordar que esse álbum aqui, essa coletânea, ela tem ótimas faixas, mas tem alguns momentos desagradáveis, tá? Então, a não ser que você curta muito metal farofa, aí você vai falar assim, ah, não, tá muito peso aqui, né? Então, pô, só não é 10 porque tem esse punhado de faixas aí comerciais, tá? Vamos então aqui seguir em frente, aí o CD, tá? E vamos para minha avaliação, tá? Arte 7, porque é muito simples, gostei da capa, mas a arte não existe, não tem letra, não tem fotos cara, né, dos membros separados, enfim. Os músicos muito bons, 8,5, tá? Porque é uma coletânea, né, porque talvez se fosse um outro álbum daria até mais nota, porque os caras podiam se empenhar mais tecnicamente. Produção 7,5, porque é um apanhado de vários álbuns, né? E ainda tava tentando encaixar aí a questão do CD. E as composições 8, né? Vamos tirar 2 pontos aí pelas faixas acessíveis. Com isso,
7.8 é a nota que essa coletânea merece, mas ela é obrigatória se você quiser ter um ponto de partida para a banda. Tá? Existem outras coletâneas também, mas essa é a que eu não tenho outras coletâneas dos caras. Depois, se vocês quiserem, eu faço resenhas aqui desses outros álbuns, dos bons, dos médios. A gente já fez a resenha do Face Melter, né? O último álbum de estúdios dos caras. Então, vale a pena você dar uma forçada, saber mais sobre a discografia do INT. Tá? Deixa aí sua opinião, deixa seu comentário, né? Fala aí o que você acha dessa coletânea, dessa banda, né? Você concorda ou discorda, tá? Educadamente. Valeu, galera. Até a próxima.